É isso aqui? É. É. Isso, imediato. Obrigado. Vou sentir falta dessa nave. Ela se vai antes do tempo. Alguém uma vez me disse que o tempo é um predador que nos espreita por toda a vida. Mas prefiro acreditar que o tempo é o que nos acompanha em nossa jornada. E nos lembra que devemos apreciar todos os momentos. Porque eles jamais se repetem. O que deixamos para trás não é tão importante quanto como vivemos. Afinal, imediato. Somos só mortais. Fale por si mesmo, senhor. Eu pretendo viver para sempre. Sempre pensei que ia sentar nessa cadeira. Talvez ainda sente. Pelo jeito, duvido que esta será a última nave a levar o nome Enterprise. Ligar para Farragut. Dois para subir.